Bom, pessoal, agora a gente vai ver como é que a gente acha as medianas, então, né? A mediana é um segmento de reta que vai passar, né? Vai unir cada vértice ao ponto médio do lado oposto, tá? Então, para achar o ponto médio, a gente vai achar a mediatriz de um segmento, a gente vai traçar a mediatriz. Se você não sabe como traçar a mediatriz, dá uma clicada no linkzinho que vai aparecer aí em cima. Então, ali o segmento AB, vamos traçar a mediatriz, né? Com abertura bem grande ali, para ficar fora do nosso desenho e não incomodar muito. Mesma abertura com ponta seca em B. E aí a gente tem dois pontos, a intersecção desses dois arcos aí é a mediatriz do segmento AB, né? Se a gente traçar uma reta. Só que a gente só quer um ponto de intersecção, que a gente vai chamar ali de M1, ok? Então, depois a gente vai unir, né? A mediana em relação ao segmento AB é o segmento de reta que vai unir M1 a C. E a gente vai repetir esse processo agora, então, para o segmento AC, achar primeiro a mediatriz do segmento AC, para o ponto de intersecção da mediatriz do segmento AC, que a gente vai chamar de M2, a gente vai unir depois com o vértice B, ok? Depois repete o processo para o outro lado. Então, essa aqui seria a mediatriz do segmento AC. A gente só vai marcar o ponto, chamar ele de M2. E agora, em relação ao lado BC. E a gente acha o ponto de intersecção ali, o ponto médio, M3. Então agora a gente vai unir, né? A com M3, C com M1 e B com M2. A interseção dessas três medianas vai mostrar para a gente o centro de gravidade, também conhecido como baricentro desse polígono, né? Então ali é o centro de gravidade. E o centro de gravidade tem uma característica, em que ele divide as mediatrizes em três partes, né? Com duas partes para um lado e uma parte para o outro. Então, por exemplo, se a gente pegar o segmento de reta ali que vai de A a M3, a parte que vai do centro de gravidade até M3 é uma parte e o dobro dela vai do centro de gravidade até A. Três partes. E ali, ó, se essa parte aqui a gente chamar de X, esse segmento aqui vai ter 2X, ok?